aqui, pessoal. Pensando o quê? Amigo. Tá. Beleza? Cuidado aí, hein, cara. Não vai cair não, né? Não. Ah, tô fazendo um filme lá pro Canadá, hein? É isso aí, outra aventura nossa aqui, hein, gente. Espero que vocês estejam gostando do nosso vídeo aqui, hein? De Curitiba, Ilha do Mel. Falou, tchau.